Fala, meus amigos e minhas amigas. O Instituto Quest trouxe uma péssima notícia para o ex-presidente fracassado da República, Jair Bolsonaro. Após os atos terroristas do último domingo, tudo vem dando errado. Se Bolsonaro pensava que poderia ganhar uma sobrevida após os atos, ele se enganou redondamente. Curtam o nosso vídeo, comentem, compartilhem, se inscrevam no canal e ativem o sininho das notificações. Já passamos a marca dos 600 mil inscritos. Agora a gente vai lutar para chegar aos 700 mil. Eu conto com você. Sem delongas, eu vou direto ao ponto. A Quest fez o levantamento após os atos terroristas para ver o impacto político que esses atos tiveram tanto em relação ao presidente Luiz Inácio Lula da Silva, como em relação ao ex-presidente Jair Bolsonaro. E a bomba estourou no colo de Bolsonaro novamente. É mais uma comprovação de que apenas uma minoria raivosa, radical, o segue e o acompanha. Segundo informações, ele teve uma queda de 20 pontos no chamado índice de popularidade digital. É o pior cenário para Bolsonaro nos últimos 4 anos. Eu acredito que o diretor da Quest é o senhor Felipe Nunes. Quase falhou a memória aqui em relação a ele. Ele prestou já várias entrevistas, prestou entrevistas durante o pleito eleitoral e sempre analisa essa questão de popularidade. A informação também foi repassada pelo jornal Folha de São Paulo, que aponta que o índice de popularidade digital calculado pela Quest registrou Bolsonaro com apenas 21 pontos nesse indicador de popularidade digital, lembrando que o indicador varia de 0 a 100, e Bolsonaro teve apenas 21 pontos, quase 20 pontos a menos do que no sábado, um dia antes dos atos terroristas. Diz a matéria, conforme o levantamento no sábado, dia 7, antes da ação dos vândalos, o desempenho de Bolsonaro estava na casa de 40 pontos. O saldo dos atos de terrorismo na capital federal foi, portanto, negativo para o ex-mandatário em um terreno que lhe é caro, o virtual. O pico de popularidade do então presidente foi em 7 de outubro, entre o primeiro e o segundo turno, quando chegou a 88,1 pontos. Observem. Bolsonaro chegou a ter 88,1 pontos num cenário de 0 a 100, 88,1. Agora ele tem apenas 21 pontos. Esse percentual de 88,1, segundo o jornal Folha de São Paulo, foi a melhor performance de Bolsonaro desde que o índice passou a ser diário, no caso, todo dia calculado, desde janeiro de 2019. A Quest informa que o IPD mostra que se o objetivo das manifestações era atingir a popularidade e a governabilidade do governo Lula, o que aconteceu, na verdade, foi que os atos atingiram a credibilidade do bolsonarismo, dificultando o trabalho da oposição, já que ela está sendo associada àqueles eventos. Tanto é que quando os atos terroristas vieram à tona, muitos líderes da oposição, e eu posso citar o presidente do PL, Valdemar da Costa Neto, muitos afirmaram que não tinham nada a ver. O único que, de certa forma, elogiou os atos terroristas, o que é uma burrice, foi o ex-juiz espacial de Curitiba, Sérgio Moro. Ele foi para o Twitter e fez um comentário lá, meio tendencioso, pró-atos golpistas. Porque tudo é culpa do Lula, né, para o Moro. E isso caiu muito mal para ele. Um outro que eu também poderia citar, eu estava assistindo alguns canais de televisão doente naquele domingo, mas eu vi uma entrevista do deputado federal Ricardo Barros, aquele que foi acusado até de querer realizar um ato de corrupção com a vacina Covaxin, na CPI da pandemia ele foi acusado, ele também passando pano para os terroristas e criticando o ministro Alexandre de Moraes. Eu achei uma fala lamentável, foi prestado até na CNN, ele dizendo que o ministro Alexandre de Moraes quis impor a credibilidade do sistema eleitoral brasileiro. Ou seja, de todo modo, ele colocou em dúvida o sistema eleitoral novamente no momento dos atos golpistas criminosos.
E olha que o ministro Alexandre, na posse de Andrei Passos na Polícia Federal, deixou uma coisa clara. Não apenas os que participaram, mas os que financiaram. E aqueles que estão incentivando serão punidos. Quem é o maior incentivador do golpe ou dos golpistas é o Jair Bolsonaro. E o Ricardo Barros tem que tomar muito cuidado com o que ele fala. Nós não estamos aqui falando de partido A, B, ou C ou D, não. Nós estamos falando da democracia. Pessoas morreram para que hoje nós tivéssemos um Estado democrático de direito, ou para que nós tivéssemos um regime democrático, com eleições diretas e livres. E a urna eletrônica, vocês já estão cansados de ouvir, existe desde 1996 e até hoje nunca se falou, ou nunca se cogitou, ou nunca se provou nada contra a urna eletrônica. São apenas falácias e mentiras de um presidente que fez um desastroso governo e não quis aceitar o resultado das urnas. Se ele quisesse a reeleição de fato, ele poderia ter trabalhado em prol do povo. Não fez. Mereceu ser derrotado. Forte abraço a todos vocês e a luta continua.